E aí, tô aqui na minha cozinha hoje. Aqui uma parte da minha cozinha. Hoje eu vou mostrar como se faz massa de pizza. Quero comer pizza, sou gordo, sou lesado. Quero comer pizza, sou obeso e sou safado. Tá vendo, é muita qualidade musical aqui nesse canal, muita qualidade musical nessa porra desse canal. Eu acho que vocês vêm ver os vídeos aqui, não é nem mais por causa das receitas, é por causa da qualidade musical. Michael Jackson tá agora lá na tumba dele, lá se revirando, falando, puta, esse cara manja mais que eu, esse filho da puta desse cara aí que faz os vídeos aí. Bom, então vamos começar com a receita. Aqui eu tenho uma bacia, ou se você é uma pessoa chique pra caralho, um bowl. E aqui dentro tem 250 gramas de farinha de trigo forte e 50 gramas de farinha de trigo fraca. Qual a diferença? A forte é aquela que você usa pra você fazer pão. E a fraca é a que você usa pra fazer bolo, pra fazer cookie, né? Que é pra fazer aqueles biscoitos do caralho. E essa é a diferença. Se não tiver, aí você só usa a farinha de trigo normal. A farinha de trigo, vai tomar no meu cu. Você só usa a farinha de trigo normal mesmo. E as duas farinhas aqui já estão aqui junto. Já estão aqui junto. Puta que pariu. Já estão aqui juntas. E você vai precisar de 5 gramas de fermento. Eu estou usando aqui o em pó. 3 gramas de sal. Um pouco de azeite. 150 ml de água morna. Tem que ser morna, não pode ser nem gelada e não pode ser nem quente. E se você é uma pessoa que você é retardada, seu câncer já subiu pra porra da sua cabeça, você vai me perguntar qual que é a diferença da farinha de trigo forte pra farinha de trigo fraca. Como já tá no nome, a farinha de trigo forte contém mais glúten do que a farinha de trigo fraca. Por falar em glúten, se você quiser fazer essa receita aqui, uma pizza gluten free, que é a que não contém nenhum glúten, porque você é uma pessoa fitness, você é uma pessoa que se preocupa com esse seu corpo obeso do caralho, você, é muito fácil você tornar essa receita numa receita gluten free. Você pega todo o glúten que tem aqui no bowl, aqui na bacia. Você pega todo o glúten que tem aqui e enfia no meio do seu cu, filha da puta. A pessoa nem sabe o que é glúten, tá falando, eu só como gluten free, é gluten free, porque eu sou fitness. Ah, vai tomar no cu. Explicado aqui que glúten de cu é rola, vamos pra receita. Depois de misturar tudo aqui dentro, você vai despejar a água aqui. Despejou a água aqui, primeiro você vai ir mexendo assim, até a água incorporar na farinha. Ela vai começar a formar umas lascas assim, ó, de massa. Aí você continua incorporando. Começou a grudar uma na outra assim, agora você vai começar a juntar ela e sovar ela. Aí você vai sovando. Aí enquanto eu sovo aqui, enquanto eu vou trabalhando a massa, pra vocês não ficarem entediados, eu vou contar uma historinha então pra vocês. Há muito tempo atrás, tinha uma menininha que se chamava Maria e a outra que se chamava Rosinha. Provavelmente elas eram da classe média, porque se fosse pobre, ia chamar Marineide e Rosisneide. Fim da porra da história. Tomando cu. Sovou a massa até ela ficar assim maleável, sem ela ficar grudando na sua mão. Mas ela não pode estar muito seca também. Ela tem que estar lisa. Se tiver muito seca, você põe mais água. Se tiver pegajosa, você põe mais farinha. Depois disso, você vai pegar ela aqui, ó, e vai começar a arredondar ela, arredonda, e bate ela. Eu não tô brincando, não. Arredonda, e bate. E é isso aqui, ó, você vai pondo o dedo aqui e você vai molestando a massa. Igual o padre fazia com você no tempo que você fazia catequese. Pão, pá, pum, pá. E vai bater na massa. Você vai fazer isso aqui umas 10 vezes até ela ficar bem, até ela ficar lisa, bem lisinha. Aí no final ela já vai estar bem lisinha pra você deixar ela fermentando. Viu? Ó, eu tô olhando pra câmera, você viu o movimento? Mano,
Mano, é de. Ah, mano. Ah, eu desisto da humanidade. Acabou isso aqui. Você vai dar uma última arredondada. E vai pôr ela aqui em outro bowl. Num bowl, caralho. Numa bacia menor. Faquinha pequenininha assim. Você vai fazer. Vai. Um jogo da velha assim nela, ó. Você vai fazer um jogo da velha. Sua velha. Do caralho. Cadê a porra do plástico? Aí você vai passar aqui o filme plástico e vai deixar sua massa fora da geladeira durante uma ou duas horas. Isso se chama primeira fermentação. Passa, a massa não é difícil de fazer, mas também não é fácil de fazer. Ela demora e você tem que ter ali um pouquinho assim de técnica pra você conseguir fazer a massa direito. Então se um gordo, suado, fedido do caralho e achou que ia vir aqui ver como fazer a massa, ia pra sua cozinha, 5 minutinhos depois você ia já ter a sua pizza? Não, porque ela não é assim, seu gordo, filha da puta. Aí você quer a sua pizza ali em 10 minutinhos pra você voltar pro seu quarto, continuar vendo aquele anime que você vê de menininha de colegial, com uniforme de colegial e bater uma punheta com essa sua mão tudo engordurada, fedendo a queijo? Não, filha da puta. Vai ter que esperar 2 horas. Esperou as 2 horas, ela vai inchar, ela vai ficar cheinha, e aí você vai tirar ela daqui do bowl e você vai apertar ela. Não tá dando pra ver na câmera porque eu sou um idiota. Caralho. Tirou ela ali, ela vai estar inchada, você vai apertar pra tirar o gás dela, pra tirar o ar que tá ali dentro. E depois disso, você vai pegar um tanto que você quiser, o tamanho que você quiser, depende de como você vai abrir ela. Se você quiser abrir ela grandona, você vai pegar ela tudo aqui, se você vai abrir com a mão, se você vai abrir com o rolo, tanto faz, você pega mais ou menos. Eu tô fazendo essa massa pra ela ser mais crispy. Mais ou menos, se você for abrir com rolo, uma pizza desse tamanho, pequena, vai uma M pra S, assim, pequena, umas 100 gramas. Se você quiser uma maior, abrindo com um rolo, deixando ela fina pra ficar bem crispy, uns 150 a 200 gramas, mais ou menos, já vai tá bom. Se você gosta de uma pizza mais grossa, assim como você gosta de uma pica mais grossa, você vai ter que pegar mais, pega uns 250, que ela vai dar uma pizza assim, 30 centímetros, assim mais ou menos. Aí você vai pegar ela aqui, vai fazer isso aqui que eu fiz, você vai rodar ela, cortar assim, ó, você roda, você corta rodando, você não vai pegar e fazer isso aqui que ela vai puxar e vai estragar tudo, a porra da massa. Você pega e de novo você vai arredondar ela, o mesmo movimento que o padre fazia ali, o movimento do padre, vamos chamar essa porra de movimento do padre. Aí no final aqui você vai dar uma apertada aqui pra juntar. Só que ela ainda não tá pronta pra usar. Você vai ter que agora fazer a segunda fermentação, que é muito importante também. Você vai fazer o quê? Você vai pegar uma bandeja ou um recipiente qualquer, pôr as suas massas. Abre um espaço entre as massas quando você for pôr, porque elas vão crescer de novo. E se você não abrir o espaço, elas vão grudar. Igual você grudava as páginas da Playboy. E depois disso você vai passar um filme plástico em volta delas assim, o que eu não recomendo, porque a massa respira. É, ela respira. Então o que eu recomendo mesmo é pra ela não, é você pôr um paninho molhado, um papel toalha meio úmido em cima delas, que é pra elas também não ressecarem, né, a parte de cima, senão elas vão começar a ficar. Senão elas vão começar a ficar quebradiças. E é assim que se faz a massa. Depois, se você quiser abrir ela com rolo, ou se você quiser abrir ela... Filha do mal. Depois, se você quiser abrir ela com rolo, ou se você quiser abrir ela com a mão, tanto faz, aí você abre ela do jeito que você quiser. Eu não vou mostrar como você vai abrir a massa aqui agora, porque logo logo eu vou fazer uma receita de game. Então nessa receita eu mostro como abrir a massa. Então, é isso aí. Se você não gostou, sinta-se à vontade para dar um dislike. Se você gostou, sinta-se à vontade para dar um like. Se você não é inscrito nesse canal, não se inscreva também, porque esse canal é uma merda, não vai melhorar. Então você nem perca tempo se inscrevendo. Se você achou o vídeo meio ofensivo, né, muitas ofensas, se achou ofensivo, eu deixo aqui pra você o meu sincero foda-se. E eu tenho que acabar esse vídeo aqui agora, porque eu tenho que pensar
maneiras de chavecar as meninas, as mulheres, sem elas rirem da minha cara. Ou, como acontece na maioria das vezes, gargalharem da minha cara e falarem pra mim vazar. Zé Ruela. Até mais.